Liguem os motores e vamos para mais um vídeo. Eu sou o Alisson. Galera, nesse vídeo aqui eu vou explicar para vocês o ocorrido que eu fiz um vídeo recentemente falando para vocês que tinha acontecido uma situação onde eu possivelmente poderia, posso inclusive, perder o meu carro. Então fica comigo até o final que você vai entender essa história que tá rolando comigo. Então vamos lá. Seguinte, recentemente foi um oficial de justiça na porta da minha casa, certo? Bateram na porta da minha casa, o cara chegou lá não com uma intimação, já chegou com a execução. Para você entender, uma intimação é quando o juiz manda você, intima para, no caso, você ir lá perante ele, né, que seja em audiência online ou pessoalmente, tá, para você se justificar de repente alguma merda, algo que você realmente tenha feito, certo? Quem passou por processos trabalhistas, processos de separação, que seja civil, trabalhista, enfim, sabe muito bem do que eu estou falando, tá? Então, isso é uma intimação. Para mim aqui, galera, já chegou uma execução. A execução, basicamente, é quando há uma intimação e a pessoa que foi intimada não comparece, de repente, na audiência. Tá, mas beleza, Alisson. Se chegou uma execução pra você, você não compareceu à audiência, pega a visão, jovem gafanhoto. Seguinte, o rapaz chegou lá na minha casa, mostrou a intimação, mostrou a execução, me explicou detalhadamente, né, que havia uma pessoa de São Paulo, essa pessoa estava me colocando na justiça, na verdade não eu, uma empresa que eu tinha, e estava colocando essa empresa na justiça, e essa empresa tem que pagar um valor de 56 mil reais para ele, porque ele ganhou a causa, porque ninguém da empresa, nem sócio, nem nada, ninguém compareceu à justiça. Aí é onde começa o erro, galera. Primeiro, nunca chegou intimação pra gente, tá? Nós puxamos, contratamos um advogado, tivemos que arrumar um advogado, galera. Olha só, pega a visão. O dinheiro que eu podia estar trazendo, conteúdo massa pra vocês, eu tive que gastar contratando advogado. Mas vamos lá, arrumamos o advogado puxou tudo pra gente, o cara puxou um monte de coisa, inclusive teve advogado que é colega nosso, porém não tem a OAB aqui do Goiás, que ajudaram demais. Então, desde já, muito obrigado vocês aí que são advogados, que ajudaram a gente aqui, me ajudou o garagem de 0 a 100, tá? E aí, esse advogado puxou todo o histórico, galera, juntamente com outros advogados, e descobriu o seguinte: lá em São Paulo tem uma empresa com o nome exato da empresa que eu tinha. Não mudava uma vírgula no nome. Para não dizer que não mudava, mudava apenas o final. Eu hoje sou engenheiro civil, galera. Muita gente aí acha que eu sou mecânico. Eu não sou mecânico não, tá? Sou engenheiro civil. E assim, nem muito de obra eu entendo. Eu só me formei há alguns anos atrás, mas a minha área de atuação mesmo é telecomunicações. Tanto que essa empresa que eu tinha era de telecomunicações, certo? Então, essa empresa tinha justamente o nome Telecom no nome. Eu não vou citar o nome da empresa, mas era XXX Telecom. A empresa lá de São Paulo tinha exatamente a mesma escrita, XXX Telecom. O camarada lá que prestava serviço para essa empresa e mais outras duas empresas, totalizando três, ele colocou a Vivo, colocou uma empresa chamada Confica e colocou essa nossa empresa também na justiça, galera. Aí é onde entra a gente, Alisson. O bonitão do advogado desse camarada simplesmente deu um Ctrl-C, Ctrl-V, provavelmente o cara que contratou o advogado deva ter conversado por WhatsApp, escreveu o nome da empresa, XXX Telecom, o cara só copiou, jogou no Google, deu um Google, colou e pronto, amigos. Pegou os dados da empresa da gente aqui no Goiás. É até engraçado o negócio dele, não é nem pra rir, galera, é pra chorar. Pegou os dados dessa empresa nossa,
e jogou como se fosse a empresa que o cara trabalhou. É brincadeira um negócio desse? Aí muita gente vai me perguntar um monte de coisa que nem eu sei. Pra falar a verdade, não faço a mínima ideia de questões de endereço, coisas do tipo. Só sei que chegou pra gente essa execução, o endereço, de acordo com o que o nosso advogado olhou, o pessoal procurou, não achou, do meio pro fim, vieram bater na minha porta com essa execução, tá? Então, o que que agora, quais os próximos passos que a gente está dando? Contratamos o advogado está tentando revogar, eu acho que é essa a palavra, está tentando revogar a decisão do juiz para que não sejamos penalizados. Só que, pega a visão, amigos, se o juiz não aceitar, mesmo com esse erro, nós temos várias provas, galera, várias, juntamos muita coisa bacana que vai nos ajudar nesse processo. Porém, se o juiz estiver num dia ruim, infelizmente eu acho que é isso, pelo que eu entendi, se ele estiver num dia ruim, lascou, porque é como o meu advogado falou, Alisson, o juiz é como se fosse o soberano, digamos assim. Então, ele bateu o martelo, já era. É mais ou menos assim que funciona. Tem essa forma de revogar? Beleza, mas você tem que vir com argumentos muito plausíveis. E nós temos esses argumentos. Nós temos muitos argumentos excelentes. Porém, é como o advogado falou, se de repente o cara não estiver num dia bom, mesmo ele sendo juiz, o nome já diz juiz, ele tem que ser justo, mesmo ele sendo juiz, se de repente ele vê que, sei lá, tiver um entendimento errado de toda a tratativa, infelizmente vai cair sobre a gente. E aí a gente vai ter que pagar R$56 mil, amigos. E aí eu falo pra vocês, quem é que tem esse dinheiro fácil hoje, galera? Ninguém tem R$56 mil fácil. Não tem, tá? Então assim, mais uma vez, orem pelo Garagem de 0 a 100, orem por mim aqui, pra que tudo dê certo, pra que abençoe lá a mente, lá a cabeça desse juiz na hora que ele for fazer a avaliação dele. O processo já está rolando, tá? Eu vou trazer um vídeo final dizendo pra vocês o que aconteceu, se ganhamos, se não ganhamos, tá? Vou trazer tudo na íntegra pra dizer pra vocês o resultado de todo esse trâmite, demorou? Esse vídeo aqui foi mais pra trazer pra vocês o que tá acontecendo e em qual caminho que a gente vai seguir, beleza? Então já se inscreve no canal, ajuda a gente aí. Senta o dedo no like aí que ajuda demais. O seu like me ajuda muito, principalmente nesse momento que eu tô pagando dinheiro, gastando dinheiro com uma pra comprovar um negócio que eu não fiz. Tá? Então, ajuda aí. Se for membro, inclusive, quer dar uma força a mais pro Garagem de 0 a 100? É membro do canal? Pô, vira membro aí, dá uma força pra gente. Tem os vídeos exclusivos só pra membro. Tem muito conteúdozinho legal lá. A gente tá sempre tentando trazer o máximo de conteúdo exclusivo pra vocês. Beleza, meus amigos? Espero que tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. Sem mais. Isso é tudo, pessoal. Forte abraço.